Assim que tiver com a menina, me avisa. Fica tranquilo, chefe. Quanto menos chamar atenção, melhor. Firmeza? Então eu espero vocês entrarem em contato. Boa sorte. Manteiguinha! Manteiguinha! Onde é que você tá indo? Manteiguinha! Vem cá, vem! Manteiguinha! Ai! Ah! Regina vai colocar a Manuela no meu lugar. A gente procurou em todos os lugares e nada. A gente foi até a casa da Sabrina e nem estão dela. Onde é que será que a Manuela se meteu? A pirralha tá entregue.